Olá, meus amores. Para quem não me conhece, sou Maria Cláudia, do canal Além das Cartas. Vim trazer mais uma tiragem para nós nesse dia de hoje. Qual o tema de hoje? Por que essa pessoa foi embora sem falar nada? Né? Simplesmente virou, saiu, como se você não fosse nada, né? Então vamos ver, meus amores. Trouxe 2 montinhos. Montinho número 1 trouxe 7 saia. E o montinho número 2 trouxe Santa Sara Kali, tá? E trouxe também o Osho para energia. Aqui tá muito indeciso se eles querem ou não que eu traga o que essa pessoa gostaria de te falar. Então, eu vou começar a tiragem. Se eles me pedirem, eu pego. Se não, a gente vai fazer só com a Santa Sara e 7 saias, tá bom, meus amores? Os 2 montinhos. Montinho 1 da florzinha, tá? Rosinha. E montinho 2 da florzinha verde. Então, escolha ou pelo deck ou pelo adereço, tá? E a gente vai começar na energia, tá bom, meus amores? Então, vamos lá para o montinho 1, montinho da florzinha, né? Que se mexe. Então, vamos lá na energia. Traga essa pessoa para a mesa, pensa nessa pessoa, ou fale baixinho o nome dessa pessoa, mas sem raiva, sem ódio. Deixa a energia falar. Se você pensa com muita raiva, com muito ódio, muitas das vezes não sai nem o que você quer saber, porque a energia do ódio e da raiva, ela trava um pouquinho. Tá bom, meus amores? Então, vamos lá? Meus amores, compartilha, comenta, deixa o like, se inscreva. Meus amores, o like é muito importante, tá? Deixa um likezinho aí, tá bom? Gratidão. Então, vamos lá ver energia. Por que essa pessoa foi embora sem falar nada? Porque ela saiu da tua vida. Vamos ver por que essa pessoa saiu da sua vida sem falar nada? O forasteiro. Porque essa pessoa, ela já estava, meus amores, olhando lá fora. Ela já estava cobiçando lá fora. Aqui é uma pessoa que não foi por um acaso. Essa pessoa já fez tudo pensado, tá? Aí você acha que foi do nada, essa pessoa saiu e você não entende o porquê, né? Só que essa pessoa já estava há algum tempo olhando lá para fora. Essa pessoa já estava cobiçando alguma coisa lá fora. Então ela estava aqui, ó. O portão tá aberto, ela não viu a chave, mas não é que ela não viu, é que ela estava protelando. E quando ela tomou a decisão, simplesmente ela abriu o portão e foi embora. E por que ela foi embora? Né? O que ela estava cobiçando? Orientação. Essa pessoa, ela, eu posso te dizer assim, é uma pessoa que cobiçou algo, viu algo, tá? Pode ser uma outra pessoa? Sim, pode ser uma outra pessoa. Mas pode ser também algo relacionado a dinheiro, tá? Aqui é uma pessoa muito cobiçadora, então ela cobiça muito. Aqui ela cobiçou algo maior para ela. Então ela teve que optar. Ou ela ficava trancada com você naquela situação que ela estava, ou para ela melhorar de cargo, ela precisou fazer uma viagem e ela teve que escolher. E ela escolheu. Por isso que ela ficou aqui muito tempo, né? Observando se era isso que ela queria ou não. Aqui tá muito forte, sim, meus amores. Ou essa pessoa precisou ir para um outro lugar a trabalho, tá? Ou essa pessoa encontrou uma outra pessoa amorosamente. Olha a mente dessa pessoa como é que tá. Então, essa pessoa, ela teve que fazer uma escolha, né? Ela ficou com a mente, assim, bem conturbada, bem agitada. Essa pessoa ficou muito sem saber o que fazer. E no impulso, essa pessoa tomou a atitude de seguir o outro caminho. Ela teve que ter coragem para sair. Só que ela vai ter que ter muita coragem para voltar. Por quê? Porque agora é você que deixou ir, né? Aqui tá me falando assim, que aqui
ou vocês já tinham uma estabilidade, né? Tem muitos aqui que já era casal, tem muitos aqui que estavam pensando em ter uma união, né? Fazendo planos. Aqui foi uma decepção total, né? Porque aqui tinham planos, né? Que vocês estavam fazendo. Pelo menos você, né? Você estava, sim, fazendo um plano em relação a essa pessoa. E aí, do nada, essa pessoa saiu e não voltou mais. Anoiteceu e não amanheceu, né? Porque ela teve a coragem de, eu vou buscar esse caminho. E tudo bem. Foi difícil? Está sendo difícil, né? Bastante, né? Porque quando uma pessoa faz isso, dela sair sem falar o motivo, do nada anoiteceu e não amanheceu, você começa a se culpar, se criticar, se condenar. Será que eu fiz alguma coisa? Será que a culpa foi minha? Será que eu não dei amor demais? Será que eu não dei amor de menos? Será que eu deixei faltar? Qual foi a minha falha? E aqui, meus amores, a falha não foi sua, tá? A falha não foi sua, a falha foi dessa pessoa. Porque aqui me mostra muito uma pessoa ambiciosa e uma pessoa também daquelas pessoas caçadoras que gosta de ter emoções. Então, talvez vocês estavam muito tempo junto e acabou aquele encanto, né? Acabou aquele fogo, né? Aquela coisinha gostosa que dá, né, no estômago quando você vê a pessoa. E ele foi buscar isso. Então aqui, essa pessoa saiu da sua vida sabendo do que ia fazer, tá? Não foi algo, nossa, aconteceu algo, um acidente, ou faleceu alguém da família. Não, meus amores, é que essa pessoa sabia muito bem o que estava fazendo, tá? Ela estava aqui, mas ela estava pensando qual caminho eu devo seguir. Eu devo seguir o caminho, né, do trabalho ou a pessoa? Eu devo seguir a outra pessoa, né? Então ela tomou a decisão. A decisão foi tomada. O problema é que agora essa pessoa teve coragem de sair. E ela agora tá querendo voltar. E aí? Como vai ser? Né? Então vamos lá. Por que essa pessoa resolveu ir embora sem falar nada? Montinho 1, 7 saia. Vamos lá, meus amores, ver o que 7 saia. Uma pessoa que mentiu pra você. 2 caras. Aqui sabedoria nenhuma, né? Porque essa carta tá falando de sabedoria. Essa pessoa precisa de sabedoria. Porque no momento não teve nenhuma, né? Aqui a gente tem os trevos junto com a... Ai, esqueci o nome. Mas aqui é os trevos, né? É uma pessoa que achou, meus amores, que ia ter muita sorte, que ia viver algo maravilhoso. Então, eu vou dizer aqui, em relação a dinheiro, essa pessoa achou... Olha. Essa pessoa achou que ia ficar na melhor fase, né? Da vida dessa pessoa. Essa pessoa achou que ia ganhar muito dinheiro, que ia ser o dono da banca, né? Que ia ser o maioral, que ia ser o todo-poderoso. Essa pessoa sonhou muito alto. E no que ela sonhou muito alto, ela investiu nesse sonho. Ela deixou para trás coisas muito mais valiosas do que dinheiro. Ela deixou coisas para trás que o dinheiro não compra. Ela deixou para trás um sentimento muito forte que você tinha por essa pessoa. Tinha. Porque hoje, esse sentimento bonito que você tinha, que era muito grande, esse sentimento, se não apagou, tá quase, né? Porque aqui, quando essa pessoa, ela saiu sem te falar nada, você sofreu muito, você se questionou. Algumas pessoas aqui ficaram doentes, tá? Porque aqui me fala disso, né? Aqui me fala que muitos aqui foi tão difícil essa rasteira, essa punhalada nas costas, que é como se você ficasse um tempo paralisada para entender o que aconteceu, o porquê aconteceu. Então, aqui, muitos que estão aqui ficou meio que paralisado, sem entender. E começou a querer buscar, né?
mandar mensagens, ligar, ir atrás para saber. E só teve porta fechada bem na cara, né? Essa pessoa não te responde, essa pessoa sumiu do mapa. É como se ela tivesse nunca existido, não é assim? Aqui, o que a espiritualidade está falando para você é o seguinte: tudo na nossa vida tem a lei do retorno. Então, tudo que você faz hoje, você paga, tá? Deus é tão justo e misericordioso que Ele deixou pra gente exatamente isso, a lei do retorno. Ele nos deixou o livre-arbítrio. Você é livre para viver o que você quiser. Só que você tem que arcar com as suas consequências, tá? Aqui, essa pessoa, ela não viu que ela estava plantando, porque ela foi tão ambiciosa, ela cresceu tanto o olho, achando que o que ela estava indo fazer ia transformar muita vida dessa pessoa e ela deixou para trás coisas que ela já tinha segura. Então, ela abriu mão de algo muito melhor por uma ilusão. E aqui o que está falando para você, que está confirmando, é que aqui essa pessoa, ela precisa enxergar alguma coisa, tá? Aqui, essa pessoa, ela está precisando muito olhar em volta dela. Aqui tem uma situação que essa pessoa pode sim ter passado por um processo de alguém ter feito alguma coisa, um trabalho, tá? De energia, energético, né? Alguém fez lá uma simpatia para essa pessoa, alguém fez um trabalhinho para ela, né? Para virar a cabeça, para essa pessoa sair da tua vida, tá? Porque aqui o que me mostra muito, meus amores, é o seguinte: se essa pessoa teve, vou dizer assim, ó, uma mudança de cargo, tá? Aqui causou muito isso, tá? Por quê? Porque aqui, sendo homem ou mulher, tá? A pessoa que você trouxe aqui na mesa, você faz a adaptação. Aqui tá me mostrando que se essa pessoa já estava num trabalho e teve uma promoção, um cargo melhor, tá me mostrando que começou a chover de contatinhos, começou a chover de pessoas interesseiras e por isso que essa pessoa se afastou, tá? Essa pessoa começou a se sentir muito grande, essa pessoa começou a se sentir que não precisava de você, que você não era mais nada, porque hoje essa pessoa tem tudo. Hoje essa pessoa está rodeada de pessoas, né? Elogiando, contatinhos, tá? Então aqui é uma pessoa que vai cair do cavalo bem bonito, meus amores. Sabe por quê? Porque assim, é uma pessoa que precisou muito de você para muitas situações. Você sempre esteve ali, sempre se doou, sempre ajudou, sempre foi a melhor pessoa. Não é que você foi duas caras, você sempre foi você. Você sempre tentou mostrar o melhor caminho, a melhor vida. A melhor vida, eu não estou falando de vida de financeira, de status, tá? Estou falando a melhor vida porque muitas das vezes o simples é melhor, sabe? O simples traz tanta coisa boa. Porque se você parar para lembrar hoje da sua infância, você vai lembrar o quê? Do simples. O simples que você tinha na tua infância. E isso é o que grava na memória, é isso que a gente traz lá dos nossos antepassados, né? É sempre o simples. Como que era a tua vida na infância? O simples é tudo. Você pode ter uma vida de rei, mas o que marca muitas pessoas é o simples. É aquela comidinha que a mamãe e a vovó fazia, né? Era aquele amor que o pai nos dava, não é isso? É aquele domingo, a reunião em família, com uma simples macarronada. Então, tudo que é muito simples é o que deixa marcas. E aqui essa pessoa, ela não quis o simples, que você quis mostrar e que você quis oferecer. Essa pessoa quis mais, ela foi muito ambiciosa. Porque essa pessoa, ela pode ter passado por algumas dificuldades na vida financeira. Então, é uma pessoa que viu uma oportunidade e ela foi de cabeça. Só que muitas das vezes o que tem ali para nós é um teste, é uma prova. O que, que vale mais na tua vida? O dinheiro ou as pessoas? O dinheiro ou o amor? O dinheiro ou a família?
E essa pessoa foi no dinheiro. Só que o dinheiro está trazendo para essa pessoa ambição, contatinhos, energia do diabo, né? Coisas muito erradas, traições, mentira. O dinheiro está trazendo tudo isso. Então essa pessoa foi embora da sua vida sem falar nada, porque simplesmente as coisas na vida dela começou a melhorar. E como as coisas começaram a melhorar, ela não precisa mais de você. Então ela foi embora. Você entendeu? É isso que você queria saber? A culpa não é sua. Não foi você que deu pouco amor, não foi você que pegou no pé, não foi você que isso, aquilo, outro. Não, a culpa não é sua. É o que essa pessoa tem para te dar, é isso. A ingratidão, tá? A falsidade e a mentira. É só isso. E aqui, meus amores, presta bem atenção quando essa pessoa voltar. Porque essa pessoa ela vai voltar, sabe por quê? Porque hoje essa pessoa está olhando que ela pode ter a melhor roupa, o melhor carro, ou não, ou está se matando, né, de trabalhar para provar para todo mundo que é o tal, que é a tal. Só que aqui, meus amores, aqui a coisa não dura muito, sabe por quê? Porque tem uma coisa que, se você não tiver, não adianta, tá? Que é o que? A sinceridade. Se você não for sincero com você, como que você vai ser sincero com os outros? Então, aqui é uma pessoa que já começou mentindo para ela mesma, mentiu para você, tá mentindo para todo mundo, sabe? É uma pessoa egoísta, egocêntrica, é uma pessoa que tá achando que tá lá em cima, eu não preciso mais de ninguém. Então, descarta as pessoas como descarta um pano de chão. Só que aqui, meus amores, tem reviravolta. Essa pessoa te procura. E aí? Você vai abrir as portas? Aí é você quem decide. A espiritualidade não pode falar nem sim nem não. É você que sabe. Só que essa pessoa volta, mas ela não volta como ela saiu. Ela volta como ela entrou na primeira vez, sem nada. É isso que tu quer? Então, meus amores, montinho 1, 7 saia. 7 saia não tem muito, sabe, a gente encher muita linguiça. Ela já fala e acabou. É isso. Não tem muito o que falar mais, tá? Essa foi a mensagem de 7 saia pro montinho 1. Então, vamos lá pro montinho 2. O montinho da florzinha também, mas a florzinha azul, verde, né? Ela é um verde meio azul. Um azul maravilhoso. Vamos lá? Mentaliza essa pessoa. Traz essa pessoa pra mesa. Mas pensa nessa pessoa. Não tô falando que você pode pensar morrendo de amor. Mas não pensa com ódio, tá? O ódio, a raiva, ela não consegue alcançar, né? Aqui não consegue. A gente sente, né, a sua energia, a energia da pessoa que tá muito mal, tá ruim, tá com raiva. Mas quando tem ódio, fica mais pesado e a gente não consegue te passar com clareza o que a gente precisa passar. Meus amores, compartilha, comenta, tá? Deixa o like, se inscreva. Vamos lá na energia do 2? Espírito brincalhão. Aventura e o sucesso. Ai, ai, ai. Por que essa pessoa foi embora sem falar nada? Olha, só por essas 3 cartinhas eu acho que eu nem precisaria falar mais nada, né? Por essas 3 cartinhas aqui, eu acho que já dá para entender o significado, né? Espírito brincalhão, aventura e sucesso. Aqui, meus amores, é uma pessoa que não tem nada. Não tem nada dentro de si. Nada versus nada. Aqui é uma pessoa que veio, né? Entrou na sua vida, te mostrou um caminho maravilhoso, te mostrou que é uma pessoa fantástica, que te ama, que te quer,
que te iludiu, né? Iludiu muito aqui. Aqui é uma pessoa que veio, meus amores. Vou ter que... É que é difícil às vezes falar, né? Aqui é uma pessoa que veio pelo que você tinha, tá? Muitos aqui foram encontros pela internet, né? Você conheceu essa pessoa pela internet e gostou dessa pessoa, não sei se é o jeito, o que te atraiu nessa pessoa, mas alguma coisa te chamou a atenção. Só que quando essa pessoa chegou até você nas redes sociais, ela já tinha investigado o seu perfil, ela já tinha olhado a tua vida, tá? Uma pessoa que passou e passa por algumas faltas na vida, faltas de dinheiro, faltas de amor, faltas de tudo, né? Então aqui é uma pessoa que quando começou a olhar quem você era e começou a olhar a sua energia é muito boa, a sua energia é aquela pessoa que quer trazer todo mundo para perto, ajudar quem você puder ou que você conseguir ajudar. Aqui, a energia que essa pessoa viu, essa pessoa falou, é aqui que eu vou ficar. Sabe por quê? Porque essa pessoa, ela é o perfil que eu quero. Ela tem as condições que eu quero, ela é do jeito que eu gosto, então é aqui que eu vou investir. Então, é uma pessoa que, quando chegou até você, ela já veio com segundas, terceiras e quartas intenções. Ela não veio na sua vida por um acaso, por almas gêmeas, por nada disso. Amor kármico, nada disso. O que trouxe essa pessoa até você foi interesse, dinheiro, vida boa, né? É isso que trouxe. Eu poderia mentir para você, mas eu não posso, tá? Então, aqui, essa pessoa que veio, ela veio já com o olho grande, tá? Ela já veio decidida a ficar com você, mas pelo que você poderia ofertar para ela, tá? Em relação a tudo, tá? A financeiro, a emocional também, porque aqui é uma pessoa que jogou muito forte com você, né? E é uma pessoa que veio e você se encantou de uma forma que você sentia que era alma gêmeas, né? Não, essa pessoa é minha alma gêmeas. Nossa, nós temos o mesmo gosto. Nossa, a gente se dá super bem. Então, essa pessoa é para minha vida. Então, vamos lá, meus amores. É uma pessoa que não pensou 2 minutos para mudar de caminho. Não pensou. Aqui, essa pessoa, ou você deu um corte nessa pessoa, ou você simplesmente questionou algo e essa pessoa sumiu. Tempestade. Mensagem, a carta da carta, os lírios, a cruz e os ratos. Olha, aqui é uma pessoa que você não conhecia pessoalmente, tá? Muitos aqui é de internet, tá? Pode ter alguns casos que seja físico, né? Você tenha contato, mora próximo, mas a grande maioria aqui é pessoas que se conheceram pela internet, tá? Porque tá mostrando uma longa distância. Se você estava com alguém e alguém foi viajar, foi morar fora, também entra, tá? Nessa tiragem aqui. Então, o que tá falando muito aqui é o seguinte: você conheceu alguém, alguém te tratou como uma rainha ou como um rei, mesmo você machucada, você foi devagar, mas essa pessoa conseguiu penetrar aquelas barreiras que você colocava. Então, foi uma pessoa que foi te estudando aos poucos para chegar até você. E quando ela chegou, quando ela ultrapassou aquelas barreiras, foi porque ela fez a lição direitinho, né? Ela sabia o que você gostava, quando vocês estavam conversando, era tudo muito ligado,
Nossa, eu gosto disso também. Ai, eu gosto de um café. Nossa, eu amo café. Às vezes a pessoa nem toma café. Mas a pessoa começou a te envolver de uma certa forma que é que quando você olhou, quando você parou para ver, você já estava, vou falar uma palavra, mas tenho que falar, você já estava apaixonada ou de quatro por essa pessoa, né? Caidinha, caidinho por essa pessoa. Aqui vocês ficavam muito sobre mensagens. Aqui, muitos até se viram pessoalmente, mas a grande maioria foram pessoas que se viram poucas vezes, mas se falavam muito e tinha aqui muito afeto nas mensagens, né? Muita preocupação, muito afeto, muito carinho. E você se entregou de corpo e alma aqui para a pessoa. Aqui nós temos as flores, a árvore, a raposa, tá vendo? Como te stalkeou, como te sondou, como te estudou. Aqui, meus amores, olha, é uma pessoa que eu não posso dizer se é homem ou mulher, né? Você que vai identificar aí na sua vida. Aqui é uma pessoa que jogou muito sujo com você, tá? É uma pessoa que fez você ir do céu ao inferno muito rápido, porque aqui é uma pessoa que te mostrou muito uma vulnerabilidade, que era uma pessoa muito sensível, uma pessoa muito machucada pela vida, uma pessoa que tinha muitos problemas e não conseguia resolver. E você, como um homem ou uma mulher muito guerreira, muito esforçado, muito ágil, primeiro que você começou a desconfiar, porque é uma pessoa que está sempre com problema, tá? Na vida da gente, todos nós temos problemas todos os dias. Mas aqui é uma pessoa que vive nos problemas. Aqui é uma pessoa que não consegue sair deles, né? Aqui é uma pessoa que te mentiu tudo. Tudo que essa pessoa te falou é tudo mentira. Tem uma ou duas ou três verdades aqui, mas foram todas mentira. Uma pessoa falou que te ama, não te ama. Aqui uma pessoa falou que passa por dificuldades na família, que precisa de ajuda. Aqui é uma pessoa falando que está numa situação muito difícil. Aqui as montanhas. Montanhas são dificuldades, é uma pessoa que não consegue sair do caminho, daquele caminho. É uma pessoa que não consegue sair do lugar, as coisas é difícil, é tudo uma luta, é tudo uma batalha, uma pessoa muito sofrida, muito carente. Aqui essa pessoa te mostrou um mundo de dor. E você, sendo homem ou mulher, você é uma pessoa de coração, então você acabou se envolvendo em tudo isso. Aqui, essa pessoa só te usou de todas as formas, de todas as formas. Aqui teve, sim, teve muito, deixa eu te explicar como, videochamadas mais sensuais, né, mais calientes. Então, aqui teve muito isso, para te provar que era só você na vida dessa pessoa. Essa pessoa queria te provar todo o tempo que te amava, que queria te ver, que queria estar com você, mas tinha uma barreira dificultando, né, tudo isso. E aí, o que a espiritualidade... Eu preciso pôr até mais uma mão de carta aqui, gente. Aí, a espiritualidade foi observando tudo aquilo, né? Poxa, ela não vai abrir o olho, não? Ele não vai abrir o olho? Essa pessoa está se entregando demais, essa pessoa vai cair. Só que muitos aqui caíram, né? Muitos aqui não sabiam que essa pessoa era casada, tinha família. Muitos aqui não sabiam que era mentira, né? Espiritualidade. Que essas pessoas só queriam dar um golpe, falando que te amava. Muitos aqui não queriam ver a verdade, porque estava bom do jeito que estava, não estava? Essa cobra, essa serpente estava me fazendo feliz. Essa pessoa, ela estava me dando o que eu queria. Ela estava me dando atenção, estava me dando carinho, me dando amor. Não é? Mas só em palavras. Qual foi a atitude que essa pessoa teve com você?
Qual foi o diferente que essa pessoa fez com você? Na hora que você queria uma troca, na hora que você falava, vamos se encontrar, a pessoa arrumava desculpa. Ah, eu não posso porque o meu cachorro tá latindo, eu não posso porque o ônibus vai virar a curva. Mas desculpa muito esfarrapada. E você sempre acreditando, não é? Então aqui a espiritualidade fez você ir lá até o último, passar por todas as mentiras, enxergar todas as mentiras, enxergar todas as traições que essa pessoa fez para você. Porque quando você descobriu que a pessoa poderia ser casada, ter filhos, ter uma família enorme, não trabalhava naquilo que falou. Uma pessoa que mentiu em tudo. Então aqui a espiritualidade, muitos aqui, teve que passar pelo fel. Porque a espiritualidade foi mostrando. Mentia numa coisa, a espiritualidade mostrava a verdade. Você não queria ver. Imagina, isso é coisa da minha cabeça, eu tô ficando louca. Aí mentia de novo. Não, coitado. Eu acho que não foi bem assim, né? Coitada, né? Coitado, coitada. Então aqui sempre teve um não querer ver o que a espiritualidade já estava te mostrando, os sinais que a espiritualidade estava te mostrando e você não queria ver. Então aqui a espiritualidade permitiu que você fosse até o fim, até essa pessoa. Muitos aqui levou uma rasteira em dinheiro, muitos aqui levou uma rasteira emocionalmente, porque a pessoa do nada hoje falou que te ama, amanhã sumiu. Por quê? Porque ela foi começar uma nova história com interesse em outro lugar. E por que aconteceu isso? Porque aqui, meus amores, é uma pessoa que não tem sentimento, é uma pessoa fria. Talvez essa pessoa nunca amou ninguém. E essa pessoa é uma pessoa que ela não olha como se ela fosse, se ela estivesse fazendo isso, que ela está sendo mau caráter. Ela não enxerga dessa forma. É uma pessoa que enxerga só o que ela quer. Então, para ela, eu quis ficar com essa pessoa, ela é bonita, se ela pode me ajudar, não foi isso que eu vi lá nas redes sociais? Ela tem condições. Então, se ela, vamos fazer uma troca? Essa pessoa, tá? Você tá pensando aí. Vamos fazer uma troca? Ela tem o que eu preciso e eu tenho o que ela quer. Então, vamos ser mais ligeiro nisso? Eu falo para você que eu te amo e você me ajuda. Eu falo que eu te amo e você me dá o que eu preciso. É simples. Para essa pessoa, tá? Não tem essa de, nossa, eu vou machucar essa pessoa porque essa pessoa me ama. Quando você não conhece, você nunca teve, você não sabe o que é. Então, essa pessoa aqui, tá? Que você trouxe aqui na mesa, esse lindo, essa linda, essa pessoa que não tem nada, nunca teve sentimento, eu acho que nunca deram para essa pessoa amor, carinho, acho que essa pessoa nunca teve uma família unida. Então a pessoa não sabe, ela não sabe o valor de uma família, ela não sabe o valor de um sentimento. Então aqui, meus amores, é uma pessoa que, desculpa, mas é uma pessoa que entrou na tua vida porque você deixou a porta aberta e ela entrou. Porque quando essa pessoa entrou na sua vida, você não foi ver quem era. Você simplesmente gostou do elogio, gostou do que essa pessoa te falou e você foi. Então, assim, é complicado porque você também não tá errada, né? É complicado porque você também tá certa. A gente também não vai querer puxar uma capivara de todo mundo que a gente conversa, ainda mais na rede social, né? Primeiro que não tem nem o porquê, porque aqui, pessoas que estão aqui passando por isso, são pessoas muito honestas. São pessoas que acreditam na palavra da outra. Só que a outra nem palavra tem. Você entendeu? Então, por que essa pessoa foi embora sem falar nada? Por quê? Porque não estava sendo mais vantajoso para essa pessoa. Essa pessoa não estava tendo mais vantagem sobre você. Simples assim. Difícil? Muito.
mas é a realidade, a verdade. Aqui essa pessoa, ela vai esperar um tempo, tá? A poeira baixar, o seu ódio, a sua raiva, e ela pode te procurar, tá? Essa pessoa pode te procurar com uma outra mentira para abafar as outras, né? É uma pessoa que pode vir uma comunicação. Aqui eu vou te dizer, 90% não volta, porque vocês não querem mais. Mas tem aqui 10% que quer essa pessoa. E vai aceitar essa pessoa de volta, nas mesmas condições. Então, aqui a espiritualidade está falando para os 10% que quer essa pessoa e vai aceitar nas mesmas condições, depois não chora. A espiritualidade tirou da tua vida e você quer trazer de novo? Para quê? Para chorar? Para sofrer? Você virou banco? Você virou padre? Então pense nisso, meus amores. Beijo.